Dia. Vamos começar a nossa aula de hoje. EPG, Pastor Sebastião Luiz da Fonseca. Guarulhos, dia 19 de agosto de 2021. Vocês vão completar o nome de vocês, primeiro ou segundo ano e a letrinha, e o nome da professora. Dia da semana, quinta-feira. Leitura do alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A rotina de hoje é o livro de matemática, páginas 42, 43, 44, 45. Que é deslocamento em malha quadriculada, gráfico de rotação, estudo sobre o número zero, utilizando os números de 1 a 5. E nós vamos ver sequência numérica, antecessor e sucessor, e correspondência entre número e quantidade. Soma. O exercício número 1. Preencha a sequência numérica com atenção ao pontilhado e linhas. Então, vocês têm que ver o tamanho do número. Ele tem que ir da linha de cima até a linha de baixo. Então, olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí aqui, o 11, o 12, o 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Daí aqui vai ser 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Aí aqui, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Escreva o número correspondente ao material dourado. Então, o material dourado, pelo que vocês se lembram, o cubinho, ele vale 1. E a barrinha, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ela vale 10. Então, o cubinho vale 1 e a barrinha vale 10. Então, os quadradinhos vale 1 e a barrinha vale 10. Então, aqui ó, tenho 1,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, aqui tem oito. Então, aqui eu tenho um. Aqui eu tenho um. E aqui eu tenho 10. 10 mais 1, 11. Então, vocês vão fazer todos os outros. Quando for só cubinho, eu vou contar juntos. Então, eu só conto cubinho com cubinho e barrinha com barrinha. E cada 10 cubinhos, eu formo uma barrinha. 3. Complete o desenho em seu caderno, o que falta, e faça a soma conforme o exemplo. Então, 1, 2, 3, 4 peras. Então, eu marquei 4. Mais 1, 5. Então, aqui tem 2. 2 balões. E aqui tem 1, 2, 3. 2 mais 3 vai dar. Então, aqui vocês vão desenhar. Os 5 balões. Então, todas as somas têm que dar 5. Então, vocês vão ver aqui, ó, tem 2, 4, 5. Quanto mais 5 tem que pôr para dar 5? Então, vocês vão ter que pensar para completar. E vocês vão colocar o algarismo aqui. Então, todos os resultados têm que dar 5. Só vai mudar aqui os algarismos. Então, ó, igual 4 mais 1 deu 5. 2 mais 3 deu 5. Então, nós vamos ver as possibilidades das somas para dar 5. Qualquer dúvida, é só chamar pro. Beijos! Vamos à leitura do silabário simples. As vogais. A, E, I, O, U, O. Família do B. Ba, Be, Bi, Bo, Bu, Bam. Família do C. Ka, Se, Si, Co, Cu, Cam. Família do D. Da, de, di, do, du, dam. Família do F. Fa, fe, fi, fo, fu, fam. Família do G. Ga, ge, gi, go, gu, gam. Família do H. A, e, i, o, u, am. Família do J. Ja, ge, gi, jo, ju, jam. Família do K. Ka, ke, ki, ko, ku. Família do L. La, le, li, lu, lu, lão. Família do M. Ma, me, mi, mo, mu, mão. Família do N. Na, ni, ni, no, nu, não. Família do P. Pa, pe, pi, po, pu, pão. Família do Q. Qua, que, ki, ko, quão. Família do R. Ha, re, ri, ro, ru, ram. Família do S. Sa, se, si, so, su, são. Família do T. Ta, te, ti, to, tu, tam. Família do V. Va, ve, vi, vo, vu, vam. Família do W. Va, ve, vi, vo, vu. Família do X. Xa, xe, xi, xô, xu, xão. Família do Y. Família do Z. Zá, zê, zi, zô, zu, zão. Agora, a leitura das sílabas complexas. Qu, qua, que, qui, co. Br. Bra, bre, bri, bro, bru. CR, cra, cre, cri, cro, cru. DR, dra, dre, dri,
Dro, dru. FR. Fra, fre, fri, fro, fru. GR. Gra, gre, gri, gro, gru. PR. Pra, pre, pri, pro, pru. TR. Tra, tre, tri, tro, tru. VR. Vra, vre, vri, vro, vru. BL. Bla, ble, bli, blo, blu. CL. Cla, cle, cli, clo, clu. FL. Fla, fle, fli, flo, flu. GL. Gla, gle, gli, glo, glu. TL. Tla, ple, pli, plo, plu. TL. Tla, tle, tli, tlo, tlu. VL. Vla, vle, vli, vlo, vlu. CH. Xa, xe, xi, xô, xu. Vogal mais R. Ar, er, ir, or, ur. NH. Nha, nhe, nhi, nho, nhu. LH. Lha, lhe, li, lho, lhu. Vogal mais S. As, es, is, os, us. Vogal mais L. An, em, in, on, um. Vogal mais L. Ao, el, il, ol, um. G, u. Gua, ge, gui, go.